E aí, rapaziada, beleza? Para quem tá chegando agora, esse é o canal Wagner Projetos. Sejam bem-vindos. Vamos continuar com o kart, o drift kart aí. O que que a gente vai fazer? Vocês viram que o motor não coube. Então eu vou pegar um motorzinho de 7 cavalos. Olha a diferença. Eu não imaginei que era tanto. Meu erro de... Olha a diferença. Olha só, dá 2. Não, não dá muito não. É que ele é meio gordão. Bom, então ó, esse motor aqui, por que que eu não vou colocar? Ele tinha quebrado, tá vendo a solda ali? E não soldou bem, tá vazando. Então eu vou dar um trato nele aqui, vou levar para soldar, porque solda de alumínio eu não tenho. Ver se dessa vez melhora. Bom. Então vamos ver se a gente faz esse drift, esse kart de drift aí rodar hoje, beleza? Bom, eu podia até pegar desse do trikezinho aqui, que tá parado, né? Mas é um de 7 cavalos. Mas eu não sei se eu já vou pegar da motinha. Nossa, esse bug tá com o motor pronto faz um ano aí e eu não montei ainda. Igual esse golzinho aqui, uma hora a gente consegue. Tá prontinho. Falta só fazer motor e montar. Bom, e aqui é o meu cemitério dos projetos. A motinha aqui, ó. Faz tempo que ela tá... Tirei a roda pra colocar no trike. Ó, o skate americano. Deixa eu mostrar aqui. Essa motinha eu vou desativar ela, não vou mais mexer, vou desmontar ela e pegar as peças. O Ventania tá esperando chegar a vez dele. E o skatezinho lá vai fazer um patinete. Bom, então eu vou tirar esse motor. E aquele motor de 8 cavalos e meio vai vir pra cá. Será que vai caber? Vai sim. É bem maior. Bom, rapaziada, eu vou montar e já levo pra lá. Agora é dar um tratinho no motor, dar uma limpadinha, ver o carburador como é que tá. Tirar essa poeirona. E começar a montar. Eu acho que hoje já tá pronto para fazer o primeiro teste, hein? O que que vocês acham? Bom, rapaziada, feito aqui, ó, o ajuste do motor, corrente. Tá bem alinhado, agora é soldar bem esse suporte. E outra, eu vou dar um tratinho melhor depois, vou testar, depois na hora que for pintar a gente dá uma lavada neles aí. Aí um detalhe, fiquei quase uma hora aí tentando ajustar essa corrente e o que que acontece? Essa é aquela corrente que tava com defeito, acho que deve ter uns vídeos meus aí atrás. Então, não, peça deu defeito, não guarda. Faz isso. Joga fora, porque senão você acaba se enroscando de novo. Bom, vamos desmontar aqui agora. Soldar o suporte e começar. Chegou os cabos de freio. Eu acho que vai dar para testar isso aí hoje ainda. Beleza? Bom, rapaziada, tá colocado o motor aí. Vou usar esse motorzinho mesmo. E não esqueça da corrente. Se não funcionou, joga fora. Essa daqui é uma outra. Então agora, fazer os cabos de freio e de acelerador para ir nos pedal. E uma coisa que acho que eu nunca falei, os cabos. Cabo de acelerador, acho que 99% eu uso de bicicleta, que é a troca de marcha da Shimano, que ele é o mais longo, que ele cabe, ele vai quase que, sobra ainda quase um quarto de cabo. E do freio, como esse freio é um freio de pinça mecânico, de indoor, eu tive que recorrer ao meu amigo Fábio lá da Kart Machine, que ele pegou dos indoor, ele usa dos indoor. Então essa é a única diferença. Agora é passar os freios, passar os cabos, acertar a pedaleira e botar no chão para ver como é que funciona. Beleza? Bom, rapaziada, mais uma etapa e acho que essa é a final. As pedaleiras prontas, dá uma olhada aqui, ó. Eu só vou ter que achar umas molinhas melhor. Depois eu desço lá no centro e vejo. Fiz o suportinho, o acelerador. Então, tá tudo puxado os cabos. E agora é colocar a gasolina, ver como é que tá esse carburador que faz um tempinho e botar para rodar. Pelo menos o primeiro teste. E, rapaziada, uma coisa que eu acho que eu nunca falei, eu falei já dos cabos, que isso daqui é o cabo de bicicleta da Shimano. Como é que eu amarro, como é que eu fixo ele? Tá vendo isso daqui? É esses borne que eu compro. Aí eu tiro a parte de plástico e encaixo aqui. No freio, não tem jeito. Como é um cabo mais grosso, tem que usar esses grampinhos aqui. Não, deu pra ver, senhora? Olha assim pra ver melhor. Aqui. Então, pelo jeito, é só ver o carburador aí e botar. Vamos ver se ele roda aqui na oficina igual o drift car, o mini drift kart que eu fiz. Corrente ajustadinha. Então, fase final. Deixa eu calibrar pneu, ver esse carburador, a gente já volta aí com ele funcionando. Beleza? Bom, rapaziada, vocês estão vendo a marca aí, eu já testei um pouquinho e coloquei no Instagram. E acompanha lá, é Wagner Costa Projetos no Instagram. Então agora esse aqui vai pro YouTube. Vamos ver se eu tô treinando um pouquinho aqui, hein? O carburador está um pouquinho. Eu vou dar uma parada que o carburador está ótimo. rapaziada. Um brinquedinho gostoso, precisa treinar. E o espaço aqui é pequeno e eu ainda não tenho a confiança. Bateu umas 2 vezes aqui na coluna. Derrubar esse negócio aqui, eu tô morto. Então acho que falta só ele pra rua. Ah não, falta uma coisinha. Deixa eu ver aqui. Ó, vê o que vocês acham. Daqui. O que vocês acham de... Deixa nos comentários aí desse aerofólio. Isso aqui era do Gol, que não é original. Eu vou fazer de fibra. Porque na hora que for fazer o outro, eu tenho o modelo. Porque esse daqui é o primeiro. Ficou legal. Acertar tudo os errinhos, a gente vai fazer mais um. Ou mais. Tem um pessoal no Instagram aí que já tá querendo. Mas é difícil fazer em produção, né? Aí, no caso, eu vou ter que trabalhar bastante. Só fazendo isso daí. Mas é simples. Vocês vão ver que é muito simples. E é um brinquedinho que cansa. Bom, rapaziada. Vamos ficar por aqui. Que agora é só fazer esse daqui, que é rápido. A gente põe na rua, porque tem mais espaço. Você consegue ter mais segurança. Então, não esquece. Deixa o like. Compartilha. Ativa as notificações e não esquece de hypar o vídeo. Beleza? Então até a próxima.